O curso dela é simplesmente sensacional, é todo detalhado, tem desde boas práticas até outros assuntos que você pode estar abordando com o cliente, outras formas de trabalhar. Ele trouxe grandes sacadas, e a parte que eu mais gostei, que mais me trouxe conhecimento mesmo, foi na parte de captação de clientes. Então, quando eu iniciei o curso, eu não tinha pretensão de começar uma empresa, de começar uma consultoria particular, né? Mas agora em abril me surgiu uma nova oportunidade, eu já consegui fechar o meu primeiro contrato, porque ela mostrou que nós somos capazes de fazer e levar muito mais conhecimento da nossa forma de trabalhar, para os nossos clientes, e a gente tem sim a capacidade de ajudá-los. Né, de ajudar restaurantes, bares, que é a minha área, principalmente a minha área, os bares, os restaurantes, mas os serviços de alimentação em geral, acho que a gente pode trazer muito mais conhecimento dessa forma. Então, eu consegui fechar meu primeiro contrato no particular, tô muito, muito feliz, porque foi graças aos insights que ela deu, e isso porque eu não segui à risca tudo que ela falou, tudo que ela ensina lá no curso, não cheguei a fazer todos os passos. Com certeza, se eu tivesse feito, eu teria fechado muito mais contrato. Com certeza, depois do fechamento do próximo cliente, a gente fica mais confiante ainda. E provavelmente vou começar a seguir os passos que ela passou no início do curso, falando prospecção de clientes, né, de como fazer, enfim, toda essa parte. E o céu é o limite, né? Venha muitos e muitos clientes, tá? Espero que você que tá pensando em fazer, faça o curso, porque realmente vale muito a pena o investimento. De verdade. O que eu paguei no curso, com esse primeiro contrato, já se pagou. Tá. Então, vale muito a pena. Traz muito, muito conhecimento. A equipe dela também é maravilhosa. Toda a parte de suporte, todas as vezes que eu mandei mensagem pra eles, eles estão sempre ativos a me responder. E ela também tá ativa no Instagram, então se manda dúvida e tal, ela já te responde prontamente. E isso é muito importante, nesse início, quando você tá começando. Eu acredito que tenha muitas dúvidas, e eles estarem prontos e dispostos a de fato te tirar todas as dúvidas e responder ajuda muito, muito mesmo. Então, a única coisa que eu posso falar pra vocês é: faça. É um investimento que de verdade vale a pena, tá bom? É isso, tchau, beijos.